queridos irmãos e irmãs, que a paz de Jesus e a ternura de Maria esteja convosco. Hoje iremos meditar o Evangelho de Mateus, capítulo 6, versículo 1. Quando orardes, não sejais como hipócritas, que gostam de rezar em pé nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando tu orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai que está em oculto. E o teu Pai que vê o que está escondido te dará recompensa. Quando jejuardes, não fiquei com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça, lava o rosto para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente teu Pai que está oculto. E o teu Pai que vê o que está escondido te dará a recompensa. Irmãos e irmãs, hoje o Senhor nos convida a termos uma intimidade, uma interioridade com Deus e vivermos esta intimidade, esta interioridade com Deus como um segredo nosso com Ele. Há tantas espiritualidades hoje que pregam o jejum, a penitência, e são coisas boas, jejum, a penitência, oração, mas tudo isso é bom desde que é feito entre eu e Deus, desde que isto não é feito para minha vanglória. Eu conheci já muitas pessoas que diziam: ah, eu jejuo de quarta e sexta-feira porque Nossa Senhora pede, nós somos a única comunidade, as únicas pessoas no Brasil que rezam, chamados por Maria, tanta coisa desse tipo, de pessoas que nasceram, comunidades que nasceram, que dizem ter nascidos até por chamados especiais de Nossa Senhora, que ninguém sabe se é verdade, e que depois se gabam de rezarem o rosário, se gabam de jejuarem de quarta e sexta-feira, se gabam de fazer adoração, isso e aquilo, e saem falando a todo mundo que rezam, que jejuam, que fazem isso e aquilo. O Evangelho é muito claro. O que tua mão direita faz, que tua mão esquerda não saiba. Se você jejua, perfuma tua cabeça, não deixa ninguém saber que você jejuou. Se você quer rezar, entra no teu quarto em silêncio. Não precisa ninguém ver que você está rezando. Para Deus não interessa a exterioridade, interessa a interioridade. Para Deus interessa o que nós fazemos para Ele, sem ninguém ver. Hoje o Senhor nos convida a viver uma espiritualidade, irmãos, entre nós e Deus. Que o nosso caminho de oração, de santidade, seja nosso com Deus. Não interessa o que os outros vão falar, que vão pensar. O que interessa é que seja o que Deus pensa de nós. O que Deus vê que nós fazemos. É importante que a nossa oração, a nossa vida com o Senhor, seja nossa com Ele. Não interessa mostrar a ninguém aquilo que fazemos. Importante é estarmos nessa entrega, nesta vida de oração, de silêncio, oração, jejum, adoração, como um segredo nosso com Deus, por um ato de amor, não um ato para nos aparecer. Até a nossa oração pessoal, dentro da igreja, uma oração silenciosa, tranquila, sem tanta gritaria, sem tanta coisa para chamar atenção. Deus, Ele deseja de nós isto. Ele deseja de nós a nossa entrega, mas como um segredo de amor entre nós e Ele. Que nós possamos cada vez mais caminhar nessa entrega, nessa interiorização entre nós e Ele. E que ninguém saiba do nosso segredo com Deus, dos nossos segredos com Deus, dos nossos pactos de amor com Deus. Porque isso é a nossa pérola preciosa que nós teremos para oferecer. E é importante que somente Ele saiba, mais ninguém. E se você, irmão e irmã, deseja fazer um caminho de espiritualidade, de vida interior, ou até fazer uma peregrinação, um retiro espiritual comigo, ou receber materiais para fazer um retiro na tua própria casa, me mande um WhatsApp no DDD 11
94-702-7775, que eu te mandarei todas as informações. E que o Senhor te abençoe por intercessão de Nossa Senhora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fica com Deus. Tchau, tchau. Amém.